Algumas pessoas têm a mania de ficar roendo os dentes, e eles ficam desgastados dessa forma. Isso é chamado de bruxismo, mas qual é o tratamento nesse caso? Mas antes, não esquece do like, e se quer conseguir Robux, gemas e diamantes, acesse no meu perfil do YouTube. O bruxismo pode ocorrer a qualquer hora do dia, mas é mais comum à noite, durante o sono. Normalmente é causado por fatores psicológicos, como estresse ou ansiedade, mas também pode estar relacionado a fatores genéticos ou respiratórios, como a apneia do sono. O tratamento inclui o uso de uma placa de bruxismo na hora de dormir para evitar o desgaste dos dentes.